Em patrulhamento na manhã desta quarta, a polícia militar viu um garoto, que já é conhecido por tráfico de drogas, entrando no mato com uma bolsa visivelmente cheia, nas imediações da Rua Europa. Quando saiu do local, ao ver a polícia, ele correu, mas foi pego, porém com a bolsa já vazia. Após interrogado, o garoto confessou que tinha 1 quilo de maconha na bolsa e que a droga estava escondida no mato. Com o apoio da equipe de cães farejadores, a polícia então achou 2 porções da droga, que juntas totalizaram 1,70 kg. Questionado, o jovem meliante de 17 anos confessou que tinha em sua casa uma moto vermelha que havia sido roubada em Londrina no dia anterior. O jovem, a droga e a moto foram encaminhadas então para a delegacia de polícia para as devidas providências. Sou Rodrigo Stutz para o jornal Manchete do Povo. Fique bem informado sobre o que acontece em Rolândia e região. Se inscreva no canal e clique no sininho ao lado para receber as notificações dos próximos vídeos.